Olá, seja bem-vindo ao nosso canal. Eu sou o André do ceticismo.net, no site que desde. Bem, o Gilmar Lopes do É Farsas veio com um vídeo mostrando que um filhote de cabra não tinha nenhum vínculo com seres humanos, apesar dele parecer ter algumas feições humanas. De acordo com a explicação dele, ele tinha sido pisoteado e, do jeito que ficou disforme, as pessoas estavam reconhecendo uma expressão humana. Mas por que que isso acontece? Primeiro, é possível os seres humanos terem filhos com cabras? Primeiro de tudo, seria possível os seres humanos terem filhos com cabras? Não. Porque, por causa do incrível abismo evolutivo que nós temos aí, nós somos uma espécie, nós somos primatas do gênero Homo, espécie Homo sapiens. Enquanto cabras estão bem longe disso. No máximo, poderíamos ter filhos com chimpanzés, mesmo porque a diferença genética é bem pequena. Eles pertencem à família dos primatas, assim como nós. Tem até um polegar opositor. Embora aqui o gênero seja totalmente diferente. Um chimpanzé é um pantroglodites. Nós somos Homo sapiens, apesar de algumas pessoas não agirem feito Homo sapiens. Sendo assim, a probabilidade de termos filhos com cabras seria bem remota, praticamente nula. Então, por que isso acontece? É possível que duas espécies tenham filhos entre si? Sim, é possível. Duas espécies podem sim ter filhos, como é o caso de cavalos e jumentos. No caso, o macho de um com a fêmea do outro. Aí pode ser o quê? Temos duas espécies cruzando entre si, formando o que nós chamamos de subespécie, que é o burro. Sendo que o que é uma espécie? Uma espécie é qualquer animal que pertence a um determinado pool genético que cruzam, gerando filhotes férteis entre si. Aí está a chave na coisa: filhotes férteis, porque um burro não é fértil. Burro e a mula não conseguem cruzar e gerar filhos. Um cavalo cruzando com outro cavalo, sim. Um jumento com outro jumento, sim. Da mesma forma que você, meu caro amigo que está vendo aqui, que encontra a sua metade da laranja e resolve ter um filhotinho com ela, um lindo bebezinho que depois vai dar trabalho para algum professor no colégio aí, você vê esse filho. Pode muito bem ser um filhote e ser fértil quando crescer, quando passar pela puberdade, ele vai adquirir capacidade reprodutiva. Mas se você cruzar com um chimpanzé, pode até nascer um bebezinho, o que é complicado em termos de vias normais. Mas podemos até obter alguma coisa, mas a probabilidade dele ser fértil é bem remota. Por isso que ainda se discute até hoje se seres humanos e neandertais não só conviveram, o que de, até fato que eles conviveram de alguma forma, mas ainda se especula se tiveram filhos entre si. Bom, podem até ter tido filhos entre si, mas a probabilidade dessas crianças serem férteis é bem baixa. Ainda não se sabe ao certo. Sendo assim, a probabilidade de um ser humano ter um filho com uma cabra, um cabrito, um bode, um porco, um elefante, não, isso não vai acontecer. Então, podemos descartar isso. Aquela coisinha horrível e disforme pode ser tudo, mas não é filho de um ser humano com uma cabra. Afinal, o que aconteceu para as pessoas verem um ser humano ali? Deixa eu falar sobre um pouquinho de nossa história. Nossa história se baseia em um grande período de evolução biológica, assim como todas as espécies vivas. Mas, como toda espécie, nós precisamos de um diferencial. Nós precisamos reconhecer cada um de nós.
Ora, é claro, suponha que você tivesse um filho e você não reconhecesse aquilo como um filho. Qual a diferença de você parir uma criança e uma melancia? Exatamente nenhuma. Então, qual foi o grande salto que nossos cérebros e de qualquer animal conseguiu fazer? Reconhecer cada um dos seus. Quando você reconhece cada um dos seus, você o protege. E essa criaturinha que vai ser protegida terá mais chances de sobreviver. Esse sentimento grupo faz com que nós nos sintamos protegidos e... Isso aqui realmente está estranho. Nós nos sintamos protegidos e você possa dar origem a um novo ser que vai crescer e gerar novos descendentes. Os animais que tiveram essa capacidade passaram a chegar à idade adulta, se reproduzir, gerando mais filhotes que eles reconheciam como seus. E depois eles eram protegidos e assim voavam todo aquele ambiente com aquela espécie. Sendo assim, uma das principais vantagens evolutivas é reconhecer faces, é reconhecer rostos. E depois isso vai se especializando até que nós reconhecemos cada um de nós. Então, qualquer desenhozinho que parece que está sorrindo nos dará uma resposta emocional. Mas o nosso cérebro é zoado. O nosso cérebro é extremamente esquisito. O nosso cérebro, essa grande gambiarra evolutiva, acaba dando bugs na sua programação. É o que nós chamamos do efeito da pareidolia. A pareidolia é um efeito muito interessante. Ela faz com que nós reconheçamos padrões, onde não existem padrões, onde figuras visuais ou acontecimentos auditivos nos tragam alguma familiaridade, mesmo que não haja nenhuma. Por isso, quando você vê um emoticonzinho como este aqui, você associa com um rosto sorrindo, mesmo sendo apenas dois pontos e um parênteses. Agora, você ainda pode ter aquele famoso que dá aquela piscadinha. Aquele de carinha triste, de carinha brava, que parece um índio, que parece um ET, que parece várias coisas. Nosso cérebro vai criando esses padrões. E isso nos ajudou muito na nossa história evolutiva, mas também acarreta em sérios acontecimentos meio estranhos, como as pessoas reconhecerem, tipo, Nossa Senhora numa vidraça, uma grande mancha de oxidação, mas nós reconhecemos aquele padrão. Não só isso, tem aquela famosa história de aparecer Jesus numa torrada, ou o nome até de Alá num pedaço de carne. Engraçado como cada sociedade reconhece cada coisa inerente à sua cultura. Porque o muçulmano nunca vê Jesus num pedaço de carne. Católico nunca vê o nome de Alá num pedaço de bife. E é claro, há casos em que você vê isso aqui. E aí? Viu Jesus? Nosso cérebro é uma criatura extremamente carente. Ele precisa de ter informações, mesmo que ele invente uma. Então, isso que nós percebemos com esse negócio do filhote, do homem com a cabra, é exatamente o efeito da pareidolia. As pessoas identificaram um rosto com uma boquinha e, tipo, aquilo parece um ser humano. Querem ver um exemplo do que é realmente um ser humano? Tenha uma olhada nisso. Isso é um bebê com síndrome de Harlequin. Os olhos ficam inchados, a pele fica com um tom meio quebradiço. Não é uma coisa muito bonita de se ver. E eu acho que é até uma sorte, porque essa criança até nem sobrevive muito. Essa má formação faz com que nós tenhamos um certo receio, um certo repúdio. E ainda tem outra coisa como isso aqui. Não é bonito, né? Esse tipo de síndrome faz com que nós entendamos das antigas histórias de ciclopes. Essa criança também não consegue sobreviver muito tempo. Eu acho que é até uma bênção para eles. E isso acontece até em animais. Essa é a natureza perfeitinha que tanto pregam. Mas isso são bebês
era para nós termos empatia. Por que que isso não acontece? Por que que nós sentimos uma certa aversão, um desconforto, através de outro efeito que acontece em nossas mentes, que é chamado o Vale da Estranheza? Em 1927, Shuto Masahiro Mori estabeleceu o conceito do Vale da Estranheza. É quando a nossa mente deixa de aceitar algo como normal e começa a ter aversão. Somente com figuras que escaparam de ser puramente mecânicas e estão quase chegando a uma figura quase humana. Esse gráfico, vocês podem ver, ilustra muito bem isso. Note que nós não temos nenhum problema ao ver o Wall-E, aquele desenho da Pixar, mas quando nós vemos certos robôs, nós nos sentimos extremamente desconfortáveis como esse aqui. Isso porque nós reconhecemos que aquilo não é um ser humano. Ele meio que parece um ser humano, mas nosso cérebro começa a se recusar, diz, não pode ser, aquilo não é uma coisa viva, aquilo não é um de nós. É aquele efeito que eu expliquei anteriormente. Nós temos a tendência de apoiar e proteger cada um de nós. Mas já reconhecemos imediatamente que aquilo não é um de nós, ele é quase humano. Um cadáver é mais reconhecível do que isso. E nós entramos no que chamamos de síndrome de Frankenstein. O próprio conceito do Frankenstein mostra isso quando Mary Shelley escreveu. Mary Shelley não escreveu bem um livro de terror, foi mais um livro de ficção científica, que mostra como as pessoas tinham aversão a algo que elas não reconheciam como suas. Como aquele ser que era formado de diversas partes, de diversos corpos, estavam emendados e não fez um ser humano normal. As pessoas sentiam medo, sentiam aversão, fugiam da criatura. Na verdade, Frankenstein era o nome do cientista e não da criatura que passa a ficar sem nome durante todo o livro. Então, o caso do homem cabra que nós vimos ali despertou esses dois conceitos, a pareidolia e o vale da estranheza. Nós sentimos tanto terror olhar aquilo, porque aquilo parece um ser humano, mas nós nos recusamos. E aí vem a dúvida, será que é verdade? Será que é farsa? Será que é mentira? Será que é verdade? Será que aquilo realmente existe? Tomara que não. Podem ficar tranquilos. A natureza fez coisa muito pior do que aquele bebê cabra. Mas se você pensa que a pareidolia existe apenas para casos de imagens, ela também acontece muito em sonhos. Nós começamos a tentar associar o som com alguma coisa que nós conhecemos. Isso vai muito quando essas coisas de redublagem, quando pegam alguma música indiana como o famoso Tônico com Guaraná e coloca uma legenda de sons que parecem. E você nitidamente ouve aquilo. Já outros efeitos são muito engraçados. Quando você, para entender o que a pessoa está dizendo, você precisa olhar para a boca. Como se eu ficar pá, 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 pá. Se você não me vê articular a boca para fazer a sequência de sons, você começa a associar outro tipo de som. É uma pareidolia auditiva. O seu cérebro tenta desesperadamente encontrar um padrão. Da mesma forma como ele entende aquelas legendas e associa com o que o cantor está falando, de forma com que o seja plenamente reconhecível. Isso mostra o quanto o nosso cérebro é estranho, o quanto o nosso cérebro tem defeitos, o quanto nós somos totalmente zoados e tendemos sempre a dar significância aos significados. Nós tentamos associar uma coisa à outra para explicar o nosso mundo. Quando nós vemos uma nuvem no céu e achamos que parece com um cachorro, uma vaca, um coelho, quando nós olhamos estrelas no céu e nós mesmos achamos que parece uma lhama, ou parece um crocodilo, ou parece simplesmente o Cruzeiro do Sul, nós entendemos o quanto nós dependemos de nossa mente, de nossa cultura, para vermos o mundo que nos cerca. Por isso que o sistema de crenças funciona tão bem.
Nós impomos os significados ao mundo da maneira como nós queremos. Nós queremos que o mundo seja do jeito que pensamos. E quando você quebra isso tudo e você simplesmente tenta analisar o mundo, há um grande choque e as pessoas não gostam muito. Mas a verdade continua sendo uma só. Nós é que inventamos tudo isso. Esse é André, do seu ceticismo.net.